Olá, estudantes da terceira série. Nesse vídeo vamos falar sobre biotecnologia e bioética na história da humanidade. Bom, aqui no contexto histórico, né, trazendo uma linha do tempo em relação à biotecnologia, a gente sabe que ela é dividida aí em biotecnologia clássica e biotecnologia moderna. Na biotecnologia clássica, a gente já tinha a manipulação de organismos antes mesmo de Cristo. Mas essa manipulação vinha de micro-organismos, por exemplo, que são responsáveis pela fermentação de grãos, de vinho, de cerveja. E aí a gente tem, a partir de 1876 e 1928, já as primeiras descobertas em laboratório feitas por Louis Pasteur e por Alexandre Fleming, que levou então, né, a fermentação por leveduras e também a descoberta do primeiro antibiótico, que é a penicilina. E depois disso, em 1940, a gente teve todo um processo de fermentação por micro-organismos invadindo a indústria. Então, a gente tem a comercialização já de produtos feitos a partir de fermentação. Mas em 1953, quando a estrutura da molécula de DNA foi descoberta por Watson e Crick, aí a gente tem uma mudança muito grande na biotecnologia, porque a descoberta da estrutura do DNA abriu portas porque a gente chama de biotecnologia moderna. A gente é capaz, então, de fazer hoje aplicações de técnicas que levam a engenharias genéticas. A gente vê a manipulação de genes, manipulação intencional de genes, a fim de produzir novos produtos. Então, em 1981, aqui, a gente já tem o surgimento da primeira planta transgênica. Em 1996, a gente tem a clonagem da ovelha Dolly. E em 2001, a gente já tem o desenvolvimento de todo o projeto Genoma Humano. E de 2001 para frente, a engenharia genética só ganha força. Tá? Então, a biotecnologia clássica, ela faz a utilização de seres vivos da maneira como eles são encontrados na natureza. A gente não edita genes, a gente não modifica genomas. Ele tem como objetivo elaborar novos produtos ou ajustar os já existentes. Ao contrário disso, na biotecnologia moderna, que envolve já então as técnicas da engenharia genética, a gente faz uso de ferramentas e métodos a fim de manipular intencionalmente genes, células, tecidos, organismos, modificando então esses genomas aí no processo da engenharia genética. O auge da engenharia genética, que é o topo dela, aquilo que a gente tem de técnica mais moderna hoje, é a técnica do CRISPR-Cas9, que usa então a enzima Cas9, que funciona como uma tesoura biológica. Ela é capaz de fazer cortes, clivar, né, o genoma, e a gente pode, através de um RNA, guiar novas sequências para serem substituídas. E isso pode favorecer muito, né, na alteração, no comportamento aí de doenças genéticas. Porém, a gente sabe que a gente precisa de mais investigações para sair apenas das pesquisas e usar isso como uma aplicação clínica. O CRISPR-Cas9, justamente por poder fazer a edição não somente dos genes que a gente tem interesse, mas ele pode afetar outras regiões do genoma, a técnica ela foi, em 2015, proibido em humanos. Então a gente não pode editar material genético humano. E como desafio, a gente tem aí o desenvolvimento de metodologia para que o CRISPR-Cas9 modifique o genoma humano apenas naquele gene de interesse, né? Intencional, certinho e programado. E aqui não tendo, então, ou não afetando outros genes que podem ser passados para a descendência e afetar de maneira geral a evolução de toda a espécie humana. Então, nesse vídeo, nós falamos sobre biotecnologia e bioética na história da humanidade. Espero que vocês tenham gostado e até breve!